Bem, pessoal, venho-vos falar de Bernardo Sousa, que aponta e passa a mão na barriga de Bruna Gomes e levanta suspeitas de gravidez. Como sabem, Bernardo Sousa venceu o Rally de Lisboa este domingo, 19 de junho, a prova que ditou o seu regresso após 2 anos de suspensão. Após ter vencido a prova, foi com a namorada Bruna Gomes para o Rock in Rio. Acerca das férias, o madeirense disse verão entre Brasil e Portugal. Aproveitar o verão aqui no Brasil, 6 meses de um lado, 6 meses do outro. Só que a Bruna cortou. Férias? Férias a gente não tem. Cancela que a gente não tem. E projetos a dois? Perguntaram. Bem, aqui o Bernardo Sousa apontou para a barriga da brasileira, brincando com a situação dos filhos. Vou-vos deixar o vídeo completo da entrevista aqui para que vocês possam ouvir a brincadeirazinha deles. É isto, pessoal. Até ao próximo vídeo. O que é que vocês não dispensam no festival? Boa música. Boa música. Olha a minha cara, se tu olhas a minha cara, já está tipo assim a download. Boa música, boas amizades, muito amor. E pronto. E a melhor companhia para ir a um festival? Ai, a gente é muito preta! Muito apaixonados. O look, como é que escolheram o look? Olha, eu já falei para o pessoal que me perguntou. Assim, gente, foi o que tinha na minha mala. Acabei de sair de uma casa 3 meses e meio e não tinha nada. Catei e vim. Eu é o meu básico sempre preto, meinhas da Westminster e está a andar. Tanto práticas. Muito. Férias de verão, já decidiram? Não. Verão, verão Brasil e Portugal. Férias, férias a gente não tem, tem. Cancela a férias. É aproveitar o verão aqui no Brasil. Exato. 6 meses de um lado, 6 meses do outro. E podemos saber projetos futuros a dois? A dois? Não, é muito trabalho, se Deus quiser e. E curtir a vida. Obrigada. Beijo.